Assistindo a cena, pele morena, vendendo jornais, vendendo muito mais do que queria vender. Vozes à toa, ecos na esquina, narrando a cena. Pele morena, vendendo jornais, precisando de mais. Se te imploraram, por favor, não vire a mesa. Ouça o que eu digo. Ouça o que eu digo. Ouça o que eu digo. Não ouça ninguém. Ouça o que eu digo, não. Tem três pessoas paradas na esquina, fingindo pena. Te disseram que o ataque é a pior defesa. Ouça o que eu digo.